Gaúcho e vão dançar uma valsa. E essa valsa vai ser coreografada, vai ter coreografia. E o nome da valsa é Meu Primeiro Amor. E o primeiro amor meu é o Papa Ovelha, depois eu penso. Não, primeiro é minha família, claro, né? Primeiro, depois vem o segundo amor. Mas então, vamos olhar aqui, vamos sentir vontade de dançar com os professores na sexta-feira à noite aqui no CTG Palmeiras. Thank you.
Yeah.
pensando em te deixar. Vocês é que merecem esse aplauso.